em que em determinado momento a paixão pelo personagem e depois pelo casal uh, Félix e Carneirinho uhum. uh, era tão grande que o povo até, até o cara mais machão fala, pô tu não vai beijar aquele cara não pô uhum. o, Brasil tava o Brasil inteiro estava esperando bem o Brasil inteiro estava esperando e exigindo né então foi uma pressão o público pressionou a empresa que estava produzindo a novela a ponta da empresa ir para frente né ótimo evoluir ótimo Qual foi o personagem que você mais absorveu para a sua vida, assim, para sua personalidade? Existe ah, isso eu não cara. sei se tem. Eu acho que é o contrário. As pessoas, falam. Ih, o Bateu, depois que fez o Félix, está dando pinta. Eu falo, não, <laughs> gente. Não, essa pinta é minha. Eu emprestei para o Félix. Eu sou pintosa muito antes. <laughs> mas muito antes do Félix. Por isso eu que já, o papel é meu. Inclusive. <laughs> é, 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 eu acho é que, que teve isso também. É, na escolha. Como é que foi essa escolha? Como é que chegou esse convite aí? O Félix meio que. Assim, com todo respeito, mas eu acho que o Félix meio que pô, deu uma, um, levou o patamar do Matheus Solano. Sim, né? sim, sim, antes dele, os gêmeos, né? Uh, porque foi meus, meus primeiros papéis, meu primeiro grande papel na televisão foram dois, né? Foram os gêmeos. E o fato de eu não ser conhecido, as pessoas falavam: Caraca, que incrível que a Globo conseguiu dois atores idênticos pra fazer isso. Eu né? <laughs> falei, cara, como é bom ser anônimo nesse momento, porque se fosse o Fábio Assunção fazendo, aí falava, olha como ele tá bem, o Fábio Assunção fazendo os dois. Mas não, eu confundi a cabeça da galera. Então, isso foi realmente um grande pontapé inicial depois do, do Ronaldo Bosco. Feedback, e... né? é, cara, cara... é, cara realmente achar que não, são duas pessoas. Melhor foi viver melhor, a vida, a novela? foi viver a vida é que nem quando eu fiz teatro para 600 crianças. Eu fazia o vilão e fui vaiado no final. Porra, Perfeito. Eu voltei assim pro, pro camarim e depois eu fui raciocinar assim, assim, não, isso é maravilhoso, é o melhor elogio que eu podia ter. As crianças realmente ficaram com ódio no personagem. Mas o Félix foi realmente, foi alguma coisa, né? E por vários motivos, porque foi um caso de amor com o público, né? Uhum. O beijo gay aconteceu por exigência. Do Brasil. É mesmo? Imagina se a Rede Globo vai. Aliás, não é só a Rede Globo, qualquer empresa só vai querer aquilo que, que dê retorno para ela. Enquanto eu sempre falava, ah, por que, que não teve? As perguntavam, né? Por que, que não teve ainda o, o tal do beijo gay? Eu cheguei a dar um beijo gay numa, numa série chamada Um Só Coração e não foi ao ar. que nem o Bruno Gagliasso também fez lá no América e não foi ao ar. Eu, eu cheguei a fazer isso. Mas foi uma novela em que, em determinado momento, a paixão pelo personagem e depois pelo casal uh, Félix e Carneirinho uhum. uh, era tão grande que o povo, até, até o cara mais machão, falou: pô, tu não vai beijar aquele cara, não, pô. O Entendeu? Brasil inteiro estava esperando bem. O Brasil beijo. inteiro estava esperando e exigindo, né? Então foi uma pressão. O público pressionou a empresa que estava produzindo a novela, a ponta da empresa ir para frente. Né? Ótimo. Evoluir. Ótimo, mas você vê que como a gente precisa de mais coisas dessas, né? Isso aconteceu porque foi uma união, como eu disse, não só das pessoas LGBTQIA, abecedário todo, mas também a, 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 do, do, da outra parte, dos mais preconceituosos que estavam se amarrando na novela, porque tinha muito humor no Félix, tinha muita coisa, ele realmente atirava para todo lado, né? E você perguntou do convite, eu já, já vinha de outros dois trabalhos com o Valcir Carrasco, por isso que é eu lembro que no, no anterior eu estava até falando pô, povo eu não queria mais fazer o galã, que não sei o que ele falou deixa estar que eu vou te dar um personagem que você vai gostar e aí veio esse que era o primeiro vilão gay na televisão brasileira o grande medo era poxa a gente vai vilanizar um homossexual Entendi, e tal sei que esse bom, era o medo né? esse era o medo mas As ele tinha muito humor época, né? é, é. Mas ele tinha muito humor, desde, desde sempre. Aquelas frases icônicas, né? Salguei a Santa Ceia. Bichamar. Hã? Félix a Minha preferida é Eu Devo Ter é, Lavado a Minha Cueca na Manjedoura. Right. Cara, cada frase, isso é você Carrasco e tal. Meu, meu dever, meu, meu papel foi dar credibilidade para isso, né? Como é que uma pessoa fala isso? Né? Tu não gostava de fazer galã? Ou só que fazer galã toda hora? Fazer toda hora a mesma Não, eu, mesmo tinha, eu tinha medo de ser colocado nesse lugar. Entendi. No mocinho que tá. Eu te amo o tempo todo, entendeu? E eu acho que desde o início eu tive essa sorte, e, e claro que tem a ver com o meu trabalho, mas tem a ver também com, com a confiança da, da empresa em mim. Eu tive, pô, tive gêmeos, né? Eu tive um cientista maluco, eu tive um. Eu tive um né, vilão gay e tal, tive a oportunidade de fazer coisas bem fora do. O que para um ator, eu imagino, <coughs> que seja de fato, assim, o, o mais gostoso, né? até para sair da própria zona de conforto, assim, no sentido de, tá bom, eu sei fazer o galã, tá bom, eu sei fazer o mocinho. É. Mas porra, fazer, por fazer o um vilão deve ser muito mais legal. Não, muito é. mais legal porque o vilão tem que parecer que é mocinho. O vilão ele quer convencer que ele é mocinho. Então, só a gente sabe que ele é vilão, porque ele vira, ele tá falando, Ah, né, tá bom, meu amor, filha de uma mãe", sabe? Então ele tem no mínimo duas caras. Sim. Um cara que tem no mínimo duas por caras. Por isso que você leu mentes perigosas para fazer o Félix. É não só para é, pro Feres para o Rubião também mas o Félix não é um psicopata né o psicopata ele não tem empatia né